Batista. Um desafio sem igual para o Pantera da Mojana. O Botafogo viaja para sua primeira excursão internacional representando o futebol brasileiro na Argentina. Lá vem o Botafogo em mais uma manobra na intermediária ofensiva. Balão subindo, balão descendo. Vem a bola dominada na frente da grande área. O arremate. Gol! Tricolor, gol do Botafogo! Gol do Pantera em Rosário! A vitória sobre o Newell's Boys é o quinto triunfo brasileiro em 6 pelejas contra os argentinos. Uma jornada heróica, avassaladora do Scratch Paulista em solo argentino. O Botafogo volta para casa com a festa do povo, da massa botafoguense. O Pantera da Mojana agora também é o Pantera das Américas. Em 1962, mostramos nossa força em excursão pela Argentina, trazendo 9 vitórias para casa. E para homenagear essa excursão, chegou a camisa 3 do Fogão para a temporada. Um manto que resgata a história daqueles que tanto honraram a camisa do Botafogo e o futebol brasileiro na terra dos nossos rivais. Garanta sua camisa na Pantera Shop.